Dar uma palavra que expuseram as reivindicações muito bem apresentadas. Claro que muitas instituições talvez não estão aí, não foi muito divulgado. Houve aquela reivindicação ali da canção, acho que muito importante. Mas eu queria só dizer da minha indignação, Peninha, pelo que o Ronaldo expôs aí. Eu fiquei indignado, assim, para não dizer revoltado, né? Porque nós lá do extremo oeste, a gente tem que pensar que se vamos continuar sendo catarinense, nós estamos sendo excluídos. O agronegócio parece que não interessa na Catarina. O próprio fórum parlamentar prejudicou há 3-4 anos atrás, onde nós ia ligar para o Paraná. O fórum não deixou, porque querem trazer os produtos aqui para Itajaí, para os nossos portos, claro, acho que é justo. E com isso não saiu a licitação de duplicação e tal. Nós a BR-163 está sendo interditada, não tem mais lugar, não tem mais lugar para fazer remenda, acabou a rodovia. A 282 parou agora. Nós não vamos nem empenhar aqueles 30 milhões, não vai ser empenhado, que não é impositivo. Parou lá a 282, está uma calamidade pública. Então nós temos que fazer um movimento lá do oeste, extremo oeste. Não tem mais, não tem mais interesse. É um abandono total. Olha, me falou aqui botar 20 milhões para 282, uma calamidade por uma obra de 200 milhões que é para inaugurar em novembro do ano que vem. Estou falando de 4, 5 anos parada essa obra que não aconteceu. Pelo amor de Deus, gente, saí decepcionado quanto às colocações aqui que foi feito pelo Ronaldo, pedindo 20 milhões, 10 milhões para 163, uma obra de 210 milhões. É brincadeira, só isso. Eu saí daqui indignado pela colocação do Ronaldo do Dinite. Obrigado.